Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, nós continuamos a leitura do Evangelho de São João, na última ceia em que Jesus faz o seu discurso de despedida. Estamos na reta final do tempo pascal. Hoje, quinta-feira, se celebra na Igreja do mundo inteiro a Ascensão do Senhor. Aqui no Brasil, essa solenidade é transferida para o domingo seguinte. Mas é interessante nós recordarmos, né, que trata-se hoje do dia da Ascensão, porque nós estamos a 40 dias da Páscoa. Jesus encerra, 40 dias depois, as suas aparições, onde ele tinha por finalidade ressuscitar a fé dos apóstolos. Agora, Jesus, que sobe aos céus, pede aos discípulos que não se afastem da cidade de Jerusalém, e os discípulos então irão começar a novena de todas as novenas, a novena de Pentecostes. As novenas existem na Igreja Católica exatamente por causa destes dias, ou seja, porque Jesus sobe aos céus no 40º dia, que é uma quinta-feira, você conta 9 dias e estamos no dia de Pentecostes, que é o 50º dia. Então, estes dias que medeiam entre a Ascensão do Senhor e Pentecostes são dias em que a Igreja se une em oração pedindo o Espírito Santo. Pedir o Espírito Santo é uma realidade que nós devemos fazer e fazer sempre. Faz parte do nosso dia a dia. No entanto, na novena de Pentecostes, na pedagogia, no caminho de santidade da Igreja, devemos intensificar este pedido. Por isso, nesses dias agora, uma oração que muitos de nós deveríamos recitar com gosto é o Veni Creator, né? Trata-se de um hino do século VIII, né, IX, escrito por Rabano Mauro, provavelmente, em que se invoca o Espírito Santo como Criador. Veni Creator Spiritus. Por que esse título de Criador para o Espírito Santo? Se nós formos lá no início, né, da Sagrada Escritura, no primeiro capítulo, diz-se que no princípio Deus criou o céu e a terra. E a terra estava vazia, caótica. Exatamente nesse caos primitivo é que o Espírito do Senhor paira sobre as águas. Então é o Espírito Santo quem vai transformar o caos em cosmos, ou seja, o caos em ordem. Essa realidade, portanto, do Espírito que com suas asas paira sobre as águas caóticas, nos lembra exatamente do nosso batismo, quando nós recebemos o Espírito Santo em abundância a primeira vez. Nos lembra do batismo de Jesus. Jesus também desceu às águas do Jordão, simbolizando aquelas águas caóticas primitivas. E o Espírito Santo, né, o céu se abriu, o Espírito Santo em forma de pomba veio sobre ele. E exatamente essa imagem das asas, né, do Espírito Santo sobre Cristo e sobre nós. Peça, portanto, a Deus que renove o dom do Espírito Santo. Você que recebeu o Espírito Santo no batismo, você que recebeu o Espírito Santo no sacramento da Crisma e da Confirmação, inicie, né, esta novena de Pentecostes com muito fervor, pedindo a Ele que nos reconduza a um novo início, para que novamente o caos do nosso mundo interior, das nossas paixões desordenadas, seja colocado em ordem. Cosmos. A palavra cosmos quer dizer ordem, quer dizer beleza. É daí que vem a palavra cosmético, né? Porque é algo de belo. O Espírito quer realizar uma bela obra em todos nós. E nada mais belo do que amar a Deus de todo o coração. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.